Galera, aqui voltando na tela de seleção, eu percebi um detalhe interessante que é, o Jeff, né, essas partes aqui, tem um caminho B. Então eu não sei se isso vai influenciar num final. Eu não sei se esse jogo tem dois finais, pra falar a verdade. Então eu conto que a gente esteja seguindo um final bom, né? Se tiver seguindo algum final, né? Não era pra gente estar vindo aqui, era? É, a porta tá aberta por algum motivo estranho. Mas já tem as coisinhas que a gente precisa, não tem? Sim, a gente tem, tá no 6-10. 6. É, a gente tá no 6-10, isso aí. O que eu gosto mesmo é que esse jogo ele traz meio que umas lembranças de algumas cenas do filme, né? Que usam essa soundtrack. Eu acho que a soundtrack ela é muito marcante no filme, né? Mesmo que assim seja só uma soundtrack de passagem pra dar atmosfera, eu acho que ela é. Essas linhas assim, de áudio, elas são muito definidas pra Jogos Mortais, né? Muito bem feito, eu também acho. Aí. O que tá escrito ali, meu? Ah, olha só. Que coisa bonitinha. Alguém tem uns gozos bizarros ali. Tá, o que é isso? 4, 5, 1. Ah, tá. A gente tem que ver nas cores diferentes. Cadê? Pra quê? Tem alguma porta? É a porta lá de baixo, não é uma coisa assim? Pera aí. Porta. Deixa eu ver alguma porta. Ali, tem a porta. La puerta. Vitinho vai me ajudar. Ele vai colocar as coisas lá das sequências de números com o Vitinho, né? Eita, ele voltou pra uma sequência completamente diferente. 4, 5, 2. Não sei se é isso. 9, 5... 9, 5, 1. Vamos ver. 9, 5, 1. Ok. Agora a gente muda. Pra verde. Tá. 8, 0, 2. 8, 0, 2. E... 4, 3, 7. 4, 3, 7. 4, 3, 7. E eu não sei se a gente vai ter que misturar as cores, tipo, colocar uma azul, aí colocar uma vermelha e aí outra verde, sei lá. Eu acho que talvez a gente tenha que fazer isso, porque a combinação de cores da TVzinha talvez mostrasse alguma coisa disso. Aqui, ó, a gente voltava aonde? Acho que era pra cá mesmo, né? Você vinha pra cá, ó. Aqui, ó, shed some light, tá vendo? É verde, azul e vermelho, né? Verde, azul e vermelho. Então, gente, vamos testar. Não vamos tentar nada, não. Vamos colocar verde, azul e vermelho pra ver se essas TVzinhas aí dão alguma dica, né? Verde, azul, vermelho. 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 Tá. Então aqui é verde, azul, vermelho. Ah, tá, ó. Ah, é isso mesmo. Tá, então é 831. 831, 831, 831. 831, 831, 831. É legal esse. Os números deles fazem uns sons legais. Qual que é o número? 831, 831, 831. 831. 8. 3. Uma coisa que eu achei interessante, que eu percebi agora, é que as combinações geralmente são... Ah. Eu vou esquece o que eu tô falando. Vamos resgatar o Jeff. Esse lugar aqui parece com o lugar do... Aquele teatro que tinha a galera do Laranja Mecânica. Não sei se vocês já viram o filme Laranja Mecânica. Olha o cara ali, todo parado, de novo na mesma armadilha. Ai, caralho. O que tá acontecendo? Olá, Jeff. Olá, Jeff. Eita. Now you will have to endure real pain.
game is simple. Detective Tap must match all the corresponding symbols, and you will be released. Ai, cacete. Match the wrong symbols, and a metal spike will pierce your body. Porra! O Dig só quer fuder comigo, ele faz as coisas ficarem mais difíceis, caraca. Ah não, desculpa! Ai, furou a bola esquerda dele. Ai, caraca. Tá. Ah, meu, sério que é jogo de... Tá. Câmera. Ah, ai! Bola direita. Ah não, tá. Joelho, quer dizer... Se fosse eu, teria furado minha cabecinha de pau, entendeu? Entendeu que ele é grande, aí ele vai até o joelho. Tá. Isso aqui era o que mesmo? Era os cartuchos, né? Isso daqui é o que? Martelo. Merda. Ai. Você não vai poder mais fazer o que você gosta de fazer com a sua mão. Porra, mano! Você só tá me fudendo, viu? Tá. Pé. Ah, cacete, meu. Tá, já morreu. Retornar ao ponto de checagem. Porque eu não sei se isso vai interferir no meu final. Eu quero final bom, entendeu? Não gosto de final ruim, porque final ruim é sempre aquela merda lá. Pula, pula. Pode pular. Ah, já abri bagaço, tá. Então é Shell. Tá bom. Eu tô movendo. Tá, já selecionei. É, bugou. O jogo bugou. Que legal. Obrigado. Muito obrigado. Você merece enfiar... Desculpa, mas... Ah, caralho. Tá. Hello, Jeff. Ok. Vamos pensar. Martelo. Esse daqui é o martelo? Não. Desculpa! Tá, então aqui fica... Aqueles bagaços daqui fica o martelo. Blame me. Ah, carai. Câmera. Eu não acho nada que eu preciso, véi. Era... Onde estava aquela Play Me? Acho que estava aqui, né? Não. Ai. Play Me. E cadê aqui? Era essa, não era? Me diga que era essa. Não! Morreu. Mas tem 5 chances, meu. Puta coisa difícil. Porque você tem que acertar o primeiro direto. Porque se você acerta o primeiro direto, você já consegue... Tá, escolhi a arma. Pra arma a gente precisa de tiros. Não é balas. Quer dizer, medicamento. Quer dizer, medicamento e arma, né? Caralho, tá. Certo, a gente precisa de pé, cadê pé? Coração. Ah, vai dar certo, você pode serrar um coração. Filme a gente precisa de gravadora. Não é de martelo. Martelo a gente precisa de prego. Não é pílula. Ai, carai, essa. Não. Tá, bolinha esquerda. A gente precisa de... Aí! Ah! Deu certo! Tá. Coração. Tá, não é isso. Remédio, aqui. Não era isso. Te juro, desculpa. Eita porra. Ai. Peraí, será que ele iria voltar à vida se eu tivesse? Não iria. Uou. Essa foi tensa. Tá, pula o filmezinho. Tá. Pé, precisa de serra. Serra, deve estar aqui. Não. Tá bom. Então, pé, serra, né? Ah, moleque! Volta, isso aí! Vai voltando. Tá. Pílula, a gente precisa de negócio tipo a pílula. Não, martelo. Ai!
Eu acho engraçado que a gente tá fazendo isso por cima. Tá. Coração a gente precisa de pipi. Tá. A gente sabe onde tá o martelo, não sabe? Sabe? Martelo, aê! Aê! Ah, eu tô sentindo que isso vai dar certo, hein? Tá, a gente já viu. Vamos ver se essa TVzinha aqui pequena. Coração. Tá, precisa de uma câmera. Aí! Nossa, por sorte, hein? Por sorte. O que é isso daqui? Pé, serra. A gente já viu isso daqui, não viu? Já, acho que sim. Eu acho que sim. Serra! Nossa! Se a gente consegue vencer essa? Será que a gente consegue, hein? Ah, caramba, peraí, vamos ver essa de cima aqui. Ah, coração, que é esse daqui. Nossa, meu, vai dar tudo certo! Você vai viver, cara! Você vai viver! Medicamento. Ah, meu Deus do céu! Caramba, meu! Nossa, como eu sou bom em assimilar essas coisas, câmera. Nossa! Ah, não é legal? Não é legal? Olha só, cara, só falta isso. Não é interessante? Você vai viver. Você tá vivo. Eu não sei como é que ele tá andando, né? A gente castrou ele agora com essas. Tá bom. Ai, é. Ah, entendi. Ele tá dolorido. Cara, a gente salvou duas vezes. Não tenta se matar, não, de novo, porque senão. Você é aquele detetive. Não, eu tô aqui pra te salvar. Salvar, cara. Painful. Are you bleeding? What do you care? You gonna ask me what he looks like again? You shit! I don't want you bleeding to death. Yeah, sure. You just want to know his face? Well, I didn't see him this time either. Esquece, cara. Don't worry, Jeff. I got this son of a bitch. I have evidence. We can beat him. Fuck you! I'm not going back out there again. Not for a million bucks. Not for anything. He's crazy. You're on your own. Ah, peraí. Esse cara que a gente acabou de salvar, ele salvou duas vezes. Não, era o Ubi que a gente salvou. Bom, tudo bem. Se a gente não tivesse falado essa última frase de a gente já tem provas contra eles, né? Objetivos, tá? Ponto de checagem, vamos lá. Uou. Tá. Uou. Localize a entrada da biblioteca. Porco, não! Porco, não! O que você vê quando você imagina me, detective? Um masked vigilante. Um obsessed psychopath. Quando se comes down to it, detective, ooh. We are the same man, just separated by degrees. Ah, esse cara, ele fala umas coisas assim tão inúteis, né? Porque. Eu não tô ligando pro que você tá dizendo, sabe por quê? Porque eu tenho um tijolo, meu! Quê? Você quer a chave? Não vai! Ai, ai, me sinto num zoológico. Me lembro daqueles tempos que eu costumava pegar tijolo e tacar animal. Não é isso que eu quero tijolo. Barulho esse. Abre aí, pode passar. Ah, ele é pra gente tirar ele de vista, né? Tá. Ai, ai. Oi. Vem aqui, ó, vem. Polo. Marco. Polo. Ai, carai. Polo. Cara, você acabou de me dar um soco. Por que você vai pro outro lado da sala? Só porque eu taquei um tijolo? Lá, me segue. Lá, me segue. Isso é muito divertido, cara. Ai, carai, desculpa. Lá, tijolo. Lá, sai de perto. Esse é muito... Não, fica preso no tijolo, não. Anda. Você não vai querer que um cara cego te mate, né, mano? Nada encontrado. Ai, carai. Não, tá bom, vamos matar ele logo. Deixa eu ver o corpo dele, o que ele tem aqui. É, vamos ser sinceros, eu não precisava ter matado ele, né, cara? Mas tudo bem.
que é isso? Pegar dissolvente? Pra quê? Tijolo. Pô, os caras estão insistindo com o tijolo, hein, velho? Não, não quero o isqueiro. Eu quero o isqueiro, perdão. O isqueiro, ele é melhor. O melhor. The best. Vamos lá. Fusível. Aí. Nada encontrado e alguns arquivos. Não dá pra pegar os arquivos? Tá bom. Espero que o jogo não esteja travando pra vocês, viu? Garrafa d'água. Ah, melhor, né? Tá. A gente pode subir aqui, né? Ou então a gente pode seguir pra cá. Uou, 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 cadê você? Oi. O que você tá falando? Ah, tá. Você tá falando, tipo, que você quer sair daí? É isso? Você tá falando que eu sou muito lindo, né? Ah, eu sei, cara. Eita! O Dixon não gostou do que você falou. Desculpa aí, eu sou feio, tá? Peraí, mas... Hã? Por que você matou o cara? Coitado! Ele é culpado, aí você mata ele. Isso vai contra as suas regras, Dixon. Se é o Dixon, né? No sexto, vocês entendem o que eu tô falando. Já dei um spoiler da porra. Desculpa aí, gente. Desculpa, tá? Não sei se vocês veem Jogos Mortais. Mas vocês veem? Vamos lá. Vamos lá. Deixa eu subir aqui. Tá, não tem muita coisa pra fazer lá em cima, eu acho. Acho que vai ser só uma daquelas portas onde vai ter gás. E aí eu vou ter que ajudar eu sair dali. Eu ajudar eu, né? Como se não fosse a minha intenção me ajudar, né? Consegui, pronto. Tá. Estou quase lá. Tá, quatro. Ai! Está na biblioteca, né? Armadilha. O que é isso? Ele tá produzindo algumas coisas do mal. I'm getting to the dance floor. Nem sei se tem uma música assim. Eu só sei que todas as músicas pop que são clichê e são uma merda, ou então que seguem só o mesmo ritmo, essas porra louca, sempre tem uma mina falando go to the dance floor. Yeah, yeah. Tá, vamos lá. E se não fosse o teasing pra me ajudar a reconhecer o que é uma música clichê, né? What you see? Só um shout out pro teasing, tá ligado? Tá. A gente precisa de um bagaço lá do Pernic City aqui. E aqui tem que ser... Tá. Já entendi. Ai, carai. Para! Aí. Meu, o controle com o mouse, vocês não tem noção o quanto que é chato, viu? Aliás, eu odeio as teclinhas brancas que aparecem. Não, não precisava ter fechado a porta. Não precisava, cara. Sério. Para de ficar me dando. Pega as balas. Diagrama? Pra o quê? Pra armadilhas explosivas. Ele acha que eu já não tenho isso. Eu tenho isso daqui. Vocês colocam isso de uma forma exagerada, meu. Uou, que desenho maneiro. Né? Meio estranho, mas maneiro. Tá. Nada, tiro de escopeta. Tá, já passou por aqui. Uou, como assim? Ah, isso daqui é uma porta. Ah, já tinha passado por aqui, entendi. Interessante. É, provavelmente não dá pra gente abrir essa porta pelo fato de que ela já tá meio abertinha assim e o jogo ele não deve reconhecer esse tipo de coisa. Uou, da hora. Ah, eram os techs eletromagnéticos que eles faziam nos loucos. Isso existia antigamente, aliás, acho que existe até agora. Que dentro dos manicômios, né, os locais onde eles deixam os caras loucos, eles testam as pessoas com choques e tudo mais. Tá, o que a gente tem aqui? Patient shock. Uou. Que nozo, o que o cara tinha que fazer?
Parece que era uma sentença já determinada, mas nada, ele iria morrer de uma forma ou de outra. Você nunca ouviu sua mãe dizendo pra você não descer a escada com coisa na mão? Nem eu descia toda hora. Tá, não tem nada aqui. Já passei por aqui, não passei? Já passei. Dá pra gente ir pra cá mesmo, né? Não tem nada pra lá. It is here. Uou, mas não tem nada aqui. E só essa porta que eu deveria ter aberto. 3, aí. What have we got here? Nothing. É, temos isso. Caco, que eu nem vi onde tá o caco. Saco, preciso passar essa porcaria de parte. Onde está? Aliás, em que parte nós estamos, pra falar a verdade, né? Ah, já estamos no 7-2, meu. Que coisa estranha. Eu achava que a gente tava, sei lá, tipo, no 5. Ah, é, né? Já tinha passado o 6. Já tiveram essa impressão idiota que você tem de vez em quando? Tipo. É? Vocês vão dizer que não, porque vocês não são idiotas, né? Quer dizer, vocês provavelmente não são, né? Tem gente muito mais idiota nesse mundo, provavelmente. Mas... vai que é, né? Eu não tô dizendo que vocês são, tô dizendo que existe gente no YouTube de qualquer caráter, né? Então vocês poderiam ser uma pessoa estranha ou chata. Ou então uma pessoa muito legal. Depende, né, cara? Depende muito. What you say? Que merda, cara. Eu gosto de rock. Por isso que meu nome é Multi-Rock Gamer. Aliás, eu acho o nome muito, muito, muito sem criatividade, sabe? Multi-Rock Gamer, né? Uou. É uma daquelas opções que o YouTube dá pra você, sabe? Porque você não consegue pensar. Tá. Meu, tá bom. Eu tô andando em círculos, é isso? Ok. Vamos... olha só. O gráfico não é ruim. É ruim, muito ruim. Tá? Especialmente por causa disso que você fez comigo. Não tem nada a ver com gameplay, os cacos. É, eles são ruins mesmo, assim. Tudo desse jogo, por causa dos cacos. Os cacos aqui, foda com o jogo. Vamos lá. Quer dizer, eu não sei porque as pessoas gostam de quebrar a janela nessa porcaria de jogo, meu. O jogo é bom, tá? Eu tenho que ser bem sincero. O jogo, ele traz muita... muita atividade cerebral. É, isso que eu queria dizer. Ah, peraí. Pra gente ir pra cá nessa porta? Selada. Armadilha? Não. Ok. Eita porra, que porra foi essa? Ah, a gente pode vir pra cá, eu não tinha visto isso. Mas... não tem lugar pra ir aqui, meu. Explica, o que é pra fazer? Augusto é muito trouxa, Augusto é muito trouxa. Por favor, comentem nos comentários, tipo, Augusto, você é muito trouxa. É, tipo, muito necessário isso, eu te juro. E provavelmente daqui a uns 2 anos eu vou olhar pra essa mensagem e falar assim, cara, por que as pessoas falaram isso? Aí eu vou rever meus vídeos, eu vou ter uma nostalgia, falar, caraca, hein? Eu era um cara muito trouxa pra pedir os caras, pra eles me chamarem de trouxa, né? Toma cuidado pra não cair, que não sei se daqui é frágil. Tá bom. Teia de aranha? Delícia. Ai. Perdi vida nisso? Não, acho que não. Ponto de secada, hein? Tá. Quer dizer que o cara que tá substituindo o Jigsaw tá querendo fuder com a gente. Eu percebi, cara. Percebi muito bem, eu acho que o jogo só tá colocando isso daí pra poder justificar o porquê que eles gostam de fazer a gente sofrer nele. E essa girada foi tão ótima que eu nem prestei atenção. Quer dizer, foi tão bem feita, né? 3, 4, 1, 2. Meu Deus! Meu Deus, cara! Pô, eu quero ouvir vocês. Eu quero que vocês comecem a aplaudir agora, cara. Eu quero, não, vocês não vão fazer isso. Só chantageando, assim, de uma forma bem emocional. E esse som tá uma merda, esse... parece aqueles barulhos chatos. E é claro que o detective tinha que ser uma bicha escrota, né? E não usar... não quebrar o vidro aqui em cima e passar por cima. Não, ele tem que ser bem idiota. Ah, eu já tenho isso aqui, não é? Já tenho.
Exato, tenho. E aí a gente pode carregar tantos itens, pra falar a verdade. Eita porra, que é isso? Ah! Macaco! É o homem macaco correndo atrás de mim! Eita porra! Nossa! É o Iron Man! Não, isso é muita sacanagem! Oh, isso é muita sacanagem! Só o Tep ali atrás. Puta, isso é muita sacanagem. Caraca, vou matar esse cara, velho. Se for o aprendiz dele, eu vou matar. Trancada pelo outro lado. Pra que serve esse dissolvente, pelo amor de Deus? É pra você passar no cozinho quando você caga e aí e você acaba passando papel higiênico muito forte, aí sai sanguinho. Que não é legal falar isso dentro de um ambiente, assim, na minha casa. Não é legal falar isso quando tem gente ao redor. Mas tudo bem. Eu falo porque eu tô gravando vídeo e meus vídeos têm esse formato, né? É isso aqui. Ah, tá trancado, já vi. Vamos lá. Passar aqui pelo meio dessa coisa aqui, malucana? Ai! Ai! Eu sou seu amigo! Então, galera, se vocês gostaram do vídeo, não se esqueça de deixar um gostei! Se vocês realmente gostaram, favoritem o vídeo! Mas é claro, se não gostarem, deixem um não gostei! Mas explica nos comentários o porquê, para que no próximo vídeo eu possa estar melhorando! Caso você seja novo aqui, se inscreva no canal! Mas dê uma olhada no conteúdo dele para você saber em quem você está se inscrevendo. Clique nos links da tela para poder me ajudar a divulgar o canal. E é isso, galera. Muito obrigado pela sua visualização. Espero vocês no próximo vídeo e falou!